Senhoras e senhores deputados, muito bom dia a todos. Vamos começar a nossa reunião da Comissão de Economia, Inovação, Obras Públicas e Habitação, no caso de hoje, com a senhora Presidente do Conselho Superior de Obras Públicas, uma audição para a apresentação do parecer sobre o Programa Nacional de Investimentos 2030, ou PNI 2030, que foi tornado público em junho deste ano. Esta audição resulta de um requerimento do Grupo Parlamentar do PSD. A senhora Engenheira Ana Tércia Cabral, Presidente do QSOP, já está connosco e queremos cumprimentar e agradecer a sua presença. A senhora Engenheira Ana Tércia Cabral tinha dado conta que prescinde a faculdade que está, digamos, criada de uma intervenção inicial para depois responder às perguntas das senhoras e dos senhores deputados. Essa faculdade não é uma obrigatoriedade, portanto, a senhora engenheira prescinde dessa intervenção e, como tal, nós daríamos de imediato a palavra para a apresentação do requerimento e para as questões num tempo de 7 minutos ao Grupo Parlamentar do PSD, senhora deputada Filipa Roseta. Tem a palavra, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente, e agradeço muito a presença da Presidente do Conselho Superior de Obras Públicas. Sobre o vosso, portanto, o PSD pediu este requerimento porque ficámos com muitas dúvidas quando vimos o vosso parecer, que saiu em junho de 2020, sobre o Programa Nacional de Investimentos de 2030. Portanto, para relembrar a quem não sabe, obviamente, o Programa Nacional de Investimentos é um programa que inclui 21 mil milhões de euros em obras. E inclui todas as obras para cima de 75 milhões. E se este parecer já era absolutamente fundamental na altura, se era já muito importante tentar perceber o ponto de situação dos investimentos em obras públicas na altura, em junho de 2020, agora então torna-se absolutamente crucial. E por isso pedimos e agradecemos a urgência da vossa presença aqui. Porque é que isto é tão importante para o PSD? Há aqui dois motivos. Primeiro, dá a ideia que há uma gritante incapacidade de execução de obras. Elas são anunciadas todas as semanas, mas não vão para o terreno. Não saem dos jornais, não aparecem na realidade, não são executadas. Há uma boa intenção, há uma boa vontade, mas na verdade não há capacidade de execução. Isto já era um problema identificado por várias entidades, mas é uma das razões que nós todos, como país, temos que tentar perceber porquê. Qual é que é o problema para conseguirmos, como país, ultrapassar isto e conseguir, de facto, fazer obras e não ficar apenas pelos anúncios dos jornais? Primeiro motivo. Segundo motivo pelo qual precisamos que vocês venham cá. Já viu e percebeu, e estamos todos preocupados, que muitos dos milhões que vêm dos fundos europeus para a recuperação económica são precisamente para as obras públicas e precisamente para obras do Programa Nacional de Investimentos 2030. Portanto, uma parte daqueles primeiros 15 mil milhões, portanto, estamos a falar num total de 58 mil milhões, mas uma parte dos primeiros 15 mil milhões, pelo menos 3 mil milhões, é obras públicas. Portanto, tanto tornou-se ainda mais preocupante porque é que não se conseguem executar as obras públicas, até porque neste momento, aquelas que nós não conseguimos executar, vamos ter que devolver o dinheiro. Portanto, se o país disser que vai fazer obras e depois não as fizer, até 2026, vai ter que devolver o dinheiro. Portanto, este aqui tem que haver, não podemos falhar como país, não podemos falhar, e o seu parecer aqui é absolutamente fundamental. Todos nós, nas posições políticas que estamos, são posições estratégicas para termos a certeza que não vamos falhar. Já falhámos antes, é indiferente, já falhámos várias vezes no passado e não podemos falhar no pacote que aí vem. Nós não aceitamos que isso aconteça. Nós, país, é o PSD, admite todos os portugueses, ninguém aceita que isso aconteça no pacote que aí vem, e as obras públicas aqui são fundamentais. Portanto, eu vou-me focar agora aqui no vosso parecer. Portanto, eu estive a ler com atenção o vosso parecer e estive a ver as recomendações para tentar perceber se aquilo que o Governo estava a fazer, nomeadamente com a alteração ao Código dos Contratos Públicos, ia em linha com as vossas recomendações ou não. E a minha primeira preocupação é que parece-me que não vai em linha com as vossas recomendações. Portanto, fico logo ainda mais preocupada com isto. Portanto, quais são então as vossas recomendações, aquelas que eu passo agora a citar? Portanto, o sucesso de um programa de grandes investimentos pressupõe o conhecimento prévio do nível de maturidade de projetos, que é logo uma primeira preocupação, não se sabe qual é que é a maturidade dos projetos. Lembramos que este Programa Nacional de Investimentos já existe há anos, mas não sabemos qual é que é o nível de maturidade dos projetos. Pressupõe ainda a disponibilização atempada de informação relativa às prioridades de investimento e à respectiva calendarização, que, pelos vistos, também não há. Também nos preocupa. Sabemos que o planeamento e a calendarização é
o coração da boa execução de obras públicas. Parece-nos que esta clarização, pelo que lemos do vosso parecer, não existe. Diz também o vosso parecer que aconselha-se que uma explicitação de análises de custo-benefício e de viabilidade financeira dos projetos de cada projeto de investimento. Esta análise de custo-benefício, por isso, não há. Também é outra coisa que nos preocupa, neste ponto, ainda não existir. Voltando ainda atrás, vocês alertam que há uma ausência de identificação de calendários de concretização de investimentos previstos e não é possível apreciar se há ou não há cabimentação destas necessidades de investimento. Tá, acho que entendo, estou aqui a ler algumas das frases para perceber bem quais são as minhas preocupações e as preocupações do PSC. E ainda recomenda o desenvolvimento dos instrumentos de planeamento territorial e de planeamento supramunicipal, para fazer uma mais complexidade e ambição do que aquelas que são os PAMUs na área dos transportes, que eram muito, era quase uma listagem de obras e não havia uma visão integrada de conjunto. Portanto, tentando simplificar agora ponto a ponto, como é que isto se compara com o que é que o Governo fez, ouvindo este parecer em junho, o que é que fez e o que é que propõe para alterar o Código dos Contratos Públicos? Relativamente às análises de custo-benefício, diz que pode não haver análise de custo-benefício. Portanto, altera o Código dos Contratos Públicos, propõe a alteração, que é que está agora em discussão na Assembleia, dizendo para eliminar, para as obras que vêm para os fundos, pode ser eliminada a análise de custo-benefício, que foi uma das coisas que vocês pediram especificamente para que seja feita. Portanto, há aqui uma contradição de termos que nos preocupa e que nós estamos a tentar perceber como é que isto se vai resolver. Quando vocês alertam que é preciso perceber qual é que é o grau de maturidade dos projetos, o Governo diz que se pode adjudicar obras com programas preliminares em vez de projetos de execução. Ou seja, o grau de maturidade é zero. Basta ter um programa preliminar e adjudicar uma obra, isto tudo aumentando o nível em que pode ser feita uma simples consulta a três entidades. Portanto, só estes dois grandes temas, a questão das análises de custo-benefício, que foi uma das vossas preocupações afundadas e que o Código dos Contratos Públicos vai eliminar, portanto, vai no sentido contrário da vossa questão, é uma enorme preocupação. Segunda enorme preocupação, vocês dizem, alertamos para o nível de maturidade, porque se calhar as prioridades devem ter a ver com o nível de maturidade dos projetos e o que é que se faz no Código dos Contratos Públicos. Elimina-se, põe-se o nível de maturidade no zero, porque adjudicar com um programa preliminar, a senhora engenheira saberá melhor do que eu, que o grau de maturidade relativamente a um projeto de execução é zero. Portanto, é quase uma intenção, ou por oposição, aquilo que é um projeto de execução, que é um projeto acabado, concluído, com medições e orçamentos, e que a pessoa pode capazmente fazer uma calendarização e uma execução da obra. Portanto, a minha grande pergunta é se considera que o Governo ouviu as recomendações do Conselho Superior de Obras Públicas. Se ouviu as vossas recomendações, considera no desenvolvimento do que está a passar, se o Governo está de facto a ouvir as vossas preocupações, porque não nos parece que assim seja. E é por isso que nós estamos tão preocupados e é por isso que pedimos que venham nesta altura. Mais uma vez relembro que, de facto, é fundamental que cada agente político esteja no seu sítio a ter a certeza que isto não vai falhar, isto não pode falhar. E, portanto, o Conselho Superior das Obras Públicas é uma entidade absolutamente fundamental, reúne técnicos de todas as áreas, tem uma visão multidisciplinar e nós queremos ter a certeza que está a contribuir, como todos nós, para aquilo que é. Mas eu sublinho e acabo, volto a repetir a pergunta, que considera que o Governo ouviu ou não as recomendações do Conselho Superior das Obras Públicas. Muito obrigado, Sra. Deputada. Tem agora a palavra para responder a senhora engenheira Ana Tércia Cabral durante 7 minutos. Faz favor. Bom dia a todos. Muito obrigada por me terem chamado. O Conselho Superior de Obras Públicas analisou o PNI 2030. O PNI 2030 não tinha informação sobre a maturidade dos projetos. O PNI 2030 não tinha informação sobre a maturidade dos projetos. E foi isso que nós analisámos. Não quer dizer que alguns projetos, efetivamente, não tenham maturidade. E nós, ao longo das reuniões que tivemos com as entidades, nomeadamente nas áreas das infraestruturas rodoviárias e ferroviárias, apercebemos que alguns projetos estão desenvolvidos. O PNI 2030 tem essa falha. Portanto, recomendamos que uma primeira análise que seja feita, e eu não faço a mínima ideia se as instituições as estão a fazer, portanto, se foram dadas orientações às instituições para fazer essa, para olharem para o seu leque de propostas e checarem a maturidade, admito que sim, portanto, que não estando no PNI 2030, de qualquer modo, tenha sido um alerta de que esse
era um dos pontos fundamentais. São dois. Um é a pertinência do projeto, e a pertinência obedece a determinados critérios e o facto e que, enfim, tiveram alguma alteração com a situação que hoje vivemos, não é? Portanto, eles têm que ser pertinentes e depois têm que ser execuíveis. E para ser execuíveis têm que ter maturidade, não é? Nós não analisamos, nós, Conselho, porque eu estou aqui em nome do Conselho, não analisámos, nem eu pessoalmente não tenho conhecimento detalhado da proposta de alteração legislativa, que julgo que ainda está em debate, portanto não há uma versão finalizada. A ideia que eu tenho é que alguma alteração legislativa tem que haver, não é? Porque se já havia dificuldades no volume de execução que nós tínhamos que ter, com o que temos agora, teríamos mais. Não sei qual vai ser a versão final. Qualquer alteração tem riscos, isso não tínhamos dúvida, não é? Eu acho que muitos dos riscos combatem-se com clareza, com transparência. O Conselho, no dia em que enviou o parecer para o Governo, pô-lo no site, com todos os documentos que durante um ano fizeram parte do parecer. Tudo, mail, tudo. Não há nada que não seja escrutinado. Portanto, eu acho que essa é uma das preocupações. É clareza, transparência na informação e ter órgãos que vão acompanhar. Portanto, volto a dizer, eu acho que alguma adaptação para uma circunstância de exceção, porque nós estamos numa circunstância de exceção, tem que haver. E já houve algumas adaptações em circunstâncias de exceção. Trabalhei na Expo 98 e havia, foi criado um modelo de gestão de exceção, em que o conjunto de entidades e até de partidos criaram uma forma de agilizar a sua própria intervenção. Portanto, não me vou pronunciar concretamente sobre o que está em cima da mesa, até porque sei que não é final, alguma coisa tem que ser feita, não é? Porque é a tal execuibilidade que está em causa. Não é? O que está... Outra coisa que também me parece importante dizer é que não vai poder, embora no parecer do QSOPT seja recomendado que é preciso reanalisar muita coisa, não é preciso esperar tudo por tudo, porque há coisas que estão à espera há 20 anos de ser feitas. Não é? Então, há coisas que têm mais projetos a mais. Não é? E a dificuldade é que nunca mais se decidem entre um projeto ou outro. Não é? Portanto, tem que se analisar com critério e desapaixonadamente cada situação, porque elas são muito diferentes ao longo de tudo o que está proposto. Não é? Algumas coisas estão em condições de avançar, o único problema é que tem que já deviam ter avançado há 10 anos e foram estudadas, reviradas, alternativas todas e mais alguma, é preciso decisão política e outras coisas, não, é preciso analisá-las. É evidente que a análise de custo-benefício é importante, tão mais importante quanto a dimensão do projeto, o impacto do projeto, não é? Portanto, eu não sei como vão ser lançadas as empreitadas, daquilo que eu li e a leitura de imprensa, mas parece-me certo, é que não pode haver um executante privilegiado. Isto é uma coisa que vai ter que ser feita por muitos, privados e públicos, autarquias, juntas de freguesia, quer dizer, vai ter que ser distribuída a responsabilidade de execução por muitos, não é? Porque é muita coisa ao mesmo tempo e nós não temos esse nível, essa capacidade de execução centralizada, nunca tivemos nem que pretendemos tê-la, não é? Pronto. Portanto, ao fazer isso, admito que alguma dimensão de alguns projetos talvez não justifiquem a análise de custo-benefício com o detalhe e o rigor que nós nos referimos para alguns grandes projetos em que é absolutamente indispensável, não é? O que é que me faltou? Eu acho que algumas coisas que estão no terreno, que foram já anunciadas, pressupõem isso. Eu queria até referir uma coisa que é, no último relatório que eu conheço do Tribunal de Contas Europeu, em que faz uma análise do desenvolvimento dos corredores ferroviários europeus, o Global e o Core, e reconhece que está tudo muito atrasado. E dá duas razões para estar muito atrasado. Isto é um relatório já de 2020. Uma é porque os países provavelmente têm dado, por necessidade, mais atenção aos seus próprios programas, às suas dificuldades de resolução dos corredores, nomeadamente do ferroviário, e menos, talvez, aos corredores transeuropeus, não é?
E a outra é por alguma dificuldade administrativa. E recomendam a necessidade de olhar para alguma conjugação da legislação de enquadramento, e nomeadamente a criação de um balcão único para reduzir a complicação administrativa. Portanto, se a própria União Europeia reconhece que há aqui dificuldades, que é preciso melhorar, não é bombardear, é melhorar o sistema que existe, eu acho que nós temos que melhorar, não é? Não sei se é essa a solução que está em cima da mesa, isso não posso pronunciar. Portanto, acho que algumas coisas estão ouvidas, nomeadamente em relação a alguns projetos que foram recomendados e que já foi, já li, que sim senhor, que vão ser feitos, não é? Que, portanto, que vão ser analisados. Não sei se respondi. Obrigado, senhora engenheira Ana Tércia Cabral. Vamos agora dar a palavra ao grupo parlamentar do PS, o Sr. Deputado André Pinotes Batista, faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Antes de mais, cumprimentar o Sr. Presidente, na sua pessoa todos os senhores deputados, em particular a engenheira Ana Tércia Cabral, Presidente da CESOP. É importante que nós comecemos por definir um enquadramento desta audição. Nós sabemos que o PNI constitui o grande programa de referência dos investimentos estruturais. Aliás, uma das notas que é muito relevante para nós é o reconhecimento que é feito neste relatório da importância de se estabelecer um instrumento desta natureza, mas sobre isso também já lá iremos mais detalhadamente. Com incidência em Portugal para a década de 2021 a 2030 e que seleciona um conjunto de investimentos superiores a 75 milhões de euros de natureza pública e privada nas áreas dos transportes, da mobilidade, do ambiente, da energia e do regadio. Mas sobre este enquadramento é também bom, porque já foram aqui suscitadas algumas dúvidas por parte da senhora deputada do PSD, é também bom percebermos que quando se pergunta se o Governo ouviu ou não ouviu, é bom recordar que a CESOP foi justamente criada para ser ouvida, coisa que já é uma grande mais-valia face ao passado, e aqui não é uma questão que a coloque no âmbito partidário, é mesmo numa questão de Estado, que era a inexistência deste órgão, era uma grande falha. Hoje em dia podemos auscultar e mal seria que quem criou não escutasse. E, portanto, temos a certeza que o Governo escutará as recomendações e mal seria, uma vez que este órgão foi criado com esse sentido, que esse enriquecimento não fosse feito. Mas a esse propósito, vale a pena também dizer que passou relativamente pouco tempo, tendo toda a circunstância que temos vivido, e foi um trabalho de facto notável a quantidade de relatórios que foram produzidos e a qualidade desses relatórios, não só o relatório principal, mas os setoriais, que vêm complementar e muito a decisão política. E é fundamental que nós possamos ter aqui uma noção. Eu pedia só aos senhores deputados, se não se... Está a fazer mesmo muito o que, senhores deputados, peço desculpa. Aquilo que dizia tinha a ver com o seguinte... É muito importante nós destacarmos aqui as questões que têm a ver com a participação. Com a participação das autarquias, com a participação de um conjunto de entidades, mesmo ao nível, portanto, não só nos relatórios globais e setoriais, mas mesmo nos relatórios dos conselheiros, da Ordem dos Engenheiros, da Ordem dos Economistas, da Ordem dos Engenheiros Técnicos, da CPCS, da Associação Nacional de Municípios, da DGP, de todas as entidades ferroviárias que foram ouvidas, como já disse aqui, das autarquias, que é uma coisa que destacamos como muito importante, das administrações portuárias de todo o país, também fundamental, do LNEC, da ERSAR, ou seja, e não estou a esquecer os outros, é só para não ser fastidioso, o entendimento do Grupo Parlamentar do Partido Socialista é que este programa, ter a participação de todas estas entidades, com todo o seu conhecimento, é fundamental, até para responder a algumas das dúvidas que o PSD aqui colocou, e aí mereceria uma nota à reflexão que a deputada Filipa Roseta colocou, porque é que em Portugal não se concretiza muitas das coisas. E o diagnóstico que nós fazemos é que em Portugal não se concretizam muitas das obras, não se executam muitas das obras, porque hesitamos muito, temos muitas dúvidas, muitas delas legítimas, e que advêm justamente da ausência deste exercício que tem sido feito por todos os partidos, diga-se, numa questão que vinha ao encontro de um compromisso do Partido Socialista, que era encontrar estabilidade para além da legislatura para estas grandes opções. E sendo verdade aquilo que a engenheira disse no que diz respeito à especificidade de cada um dos projetos, não é menos relevante destacar que a ausência de um compromisso de longo prazo, que a ausência de uma visão global enquadradora, tem feito com que
os diferentes investimentos vão ficando para trás, coisa que entendemos que com este instrumento, independentemente da vontade popular colocar em cada momento a configuração que entender na Assembleia da República e por maioria de razão no Governo, o que é facto é que isso nos permitirá o cumprimento de um conjunto de obras que não, de outra forma não aconteciam. Uma nota muito relevante a este propósito tem a ver com a situação de pandemia que atravessamos e os constrangimentos que ela traz. Acarreta, como é reconhecido no relatório, um conjunto de desafios e de adaptações que o Partido Socialista encara com naturalidade, mal seria se não tivéssemos a flexibilidade de nos podermos ajustar àquilo que é necessário, mas vem também destacar a importância de termos feito este trabalho de casa, porque neste momento estamos muito mais aptos a fazer esse virar de agulha, se me permite a expressão, e a adaptar onde tivermos que adaptar, porque houve todo este processo, todo este caminho que foi percorrido e que não é de sumenos importância, certamente. A este propósito também, destacar uma coisa que merece da maior importância. Em algumas declarações esporádicas na comunicação social e até algumas críticas, íamos ouvindo a ausência de coerência que o PNI poderia ter relativamente aos documentos estratégicos e a documentos de gestão territorial. E aquilo que se pode ler no relatório, mas também que a questionava, é que existe uma congruência muito relevante com o PT 2030, com o PNPOT, com o RSNC 2050, com o PNR, enfim, com mais um conjunto que também não vou aqui exaustivamente dizer, mas que ao fim e ao cabo vêm confirmar que houve um cuidado de haver coerência na definição destes investimentos que os planos de gestão territorial, de facto, nos parece da maior importância, mais uma vez, no garante da longevidade da decisão política, porque, insisto nesta nota, se em Portugal sofremos desta luz aqui crónica hesitação na decisão de obras públicas, muito se deve à falta de planeamento e aqui a coerência com os instrumentos de gestão territorial é também muito, muito importante. Relativamente ao demais, permita-me que destaque duas matérias que são especialmente importantes e sobre as quais pedia também o seu contributo e o seu comentário. A primeira prende-se com o eixo ferroviário do Porto de Lisboa, que estava identificado como projeto F1 e que no relatório setorial, como anexo ao parecer da CESOP, é dada grande prioridade a esta obra, inclusivamente apontando para um projeto mais ambicioso. E o que é que lhe queria questionar? Aquilo que o relatório setorial nos vem colocar é a possibilidade deste investimento do eixo ferroviário Porto de Lisboa ser concretizado de imediato como uma primeira fase, sem pôr em causa, pelo contrário, planeando já uma futura expansão, um futuro crescimento, isto é, fazer a intervenção no curtíssimo espaço de tempo que seja possível, mas planeá-la para que ela possa crescer ao longo do tempo, ir evoluindo ao longo das necessidades da nossa economia. Nós estamos a falar aqui de poder ter uma deslocação de 1h30. E eu queria também dizer aqui, da parte do Grupo Parlamentar do Partido Socialista e para quase para terminar, Sr. Presidente, que a nós não nos interessam os anátemas daqueles conceitos da alta velocidade, do alto rendimento. Para nós é uma discussão que não tem interesse absolutamente nenhum, é uma discussão antagónica. O que nos interessa é, de facto, que se consiga ligar Lisboa ao Porto numa hora e meia. Isso é que é fundamental e sobre isso também pedi a sua opinião. Um último aspecto para finalizar, a questão relacionada com a terceira travessia do Tejo. Também no relatório setorial da CESOB sobre a ferrovia, chama-se a atenção na página 13 e passo a citar, para ser muito cauteloso naquilo que vou dizer, a retoma dos estudos de viabilidade do novo atravessamento ferroviário do Tejo sobre a TTT, há que ter em mente a sua tripla vocação, internacional para ligações à Espanha, nacional para ligações ao Alentejo e Algarve e metropolitana para ligação de Lisboa ao Barreiro e a Setúbal, e em todos os casos com uma redução estimada de 30 minutos no atravessamento, nomeadamente de matérias-primas e mercadorias, e sobre isso gostava de ouvir sobre a importância de retomar estes estudos e a importância que este investimento terá para a economia portuguesa no seu todo e não apenas para a questão regional. Sr. Presidente, para já era só muito obrigado. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado, Sr. Deputado. Tenho a palavra então para responder a Sra. Engenheira Tércia Cabral, faz favor. Muito obrigada. O decreto regulamentar que criou o QSOPT diz que o QSOPT é um órgão para tentar chegar a consensos, não é um órgão de auscultação. E foi esse o modo como funcionámos, e eu queria aqui deixar uma palavra de agradecimento pela forma notável como os conselheiros participaram. O Conselho Superior da Pessoa tem pessoas verdadeiramente notáveis em termos de conhecimento e em termos de empenho e de vontade de chegar a consensos. Portanto, isto era algo que era preciso ser dito em público. E se o trabalho tem um bom resultado, deve-se esse conjunto de pessoas extraordinárias que faz parte do Conselho Superior das Públicas.
Relativamente, é evidente que o PNI foi feito em 2018, não é? Há muita coisa que hoje já mudou. Por exemplo, numa das áreas em que mudou significativamente é ao nível, por exemplo, da área metropolitana de Lisboa, que já houve muitos avanços, não é? Portanto, algumas das críticas até estão já ligeiramente desatualizadas, não é? Mas tivemos sempre a preocupação de fazer a crítica apontando o caminho. O que quer dizer que é fácil, e como disse, é bom ter um PNI com todas as deficiências que possa ter, porque é um documento de referência, é possível a partir daí fazer análise subsequente. Quando não temos um marco de referência, não dissemos, naquele momento nós queríamos isto, ah, mas mudou as circunstâncias, ah, então adaptamos ou temos que mudar. E, portanto, é, de facto, foi um documento importante de fazer e que revela, embora a primeira crítica e numa leitura imediata pareça que é um somatório de projetos, enfim, foram para ali postos, quando se vai analisar os eixos estratégicos, há uma coerência externa com os documentos de enquadramento importantes. O PNPOT, que aliás o PNPOT diz que o PNI é que o materializa, não é? E o roteiro de carbono. E aí com os documentos europeus. Portanto, é de facto, ao nível da coerência externa não há nada a apontar. Ao nível da coerência interna já há algumas coisas que são menos bem, até porque como já começa a haver alguma indefinição, também não é possível analisar. É ao nível das interdependências, os projetos são relativamente interdependentes entre si, mas é evidente que há interdependências e, à medida que vamos descendo, como há menos definição dos projetos, eu também não tenho tanta capacidade de o analisar. Portanto, concretamente, agora, em relação ao eixo ferroviário Norte-Sul, a nossa perspectiva é, com aquele volume de investimentos de que é possível dispor, que ele seja utilizado para que, de uma vez por todas, tenhamos uma ligação a sério. Lisboa-Porto. E, portanto, que seja, não podendo ser tudo, não é? Seja a primeira fase desse todo. E esse todo a gente tem que ter ambição. Porque aquilo que, se olharmos para aquilo que define o nosso modelo de desenvolvimento territorial, e ele está aprovado, não é? Nós temos várias coisas que são consideradas importantes. Uma é potenciar ao máximo possível as nossas duas grandes áreas metropolitanas, não é? Que são uma valia imensa que temos, Porto e Lisboa. Potenciar, digamos, o funcionamento integrado destas duas áreas metropolitanas traz um grande valor acrescentado. Depois é o resto do território valorizá-lo de forma como ocupação territorial polinucleada. E depois são as zonas de fronteira. Portanto, eu acho que esta primeira resposta é, de facto, uma ligação ferroviária, até porque se queremos cumprir as metas de carbono, temos que retirar carros da estrada e o comboio não consegue competir com os carros levando quase 3 horas. Portanto, a resposta é essa. Relativamente à terceira travessia, eu lembro, a terceira travessia é uma proposta que surge depois de se analisar muita coisa, ele não estava no PNI, portanto, depois de se analisar muita coisa, surge a terceira travessia, quase como uma consequência. Não é? Isto é assim, há um programa na parte da mobilidade de transportes, são os missing links. Portanto, se nós vamos fazer isto tudo, a terceira travessia é o grande missing link, não é? Falta ali qualquer coisa a ligar tudo. Não é? Não. Por isso, se não fizermos nada, se calhar conseguimos viver com a situação que temos. Agora, se quisermos fazer os eixos internacionais, se quisermos melhorar a ligação Norte-Sul, incluir a parte ao Algarve, não é? Precisamos da terceira travessia. Portanto, há que retomar o estudo, não é? Da terceira travessia. Nós apontamos para uma terceira travessia ferroviária, mas enfim, é o estudo que dirá o que é feito, não é? Sob o ponto de vista ferroviário, ela é necessária. Juque. Muito obrigado, Sra. Engenheira. Eu passava de imediato a palavra ao Sr. Deputado Bruno Dias, do PCP. Faz favor. Muito obrigado, Sr. Presidente. Eu, antes de mais, quero agradecer ao Sr. Deputado Jorge Salgueiro Mendes, ao Sr. Presidente, neste momento, o favor de ter assumido a presidência dos trabalhos. São as contingências de ser o decano da Comissão, o mais sénior, em termos do regimento da Assembleia, e agradeço essa possibilidade nesse caso. Agradecendo à senhora engenheira Ana Tércia Cabral os contributos que já partilhou com a Comissão, eu gostaria de colocar algumas questões, em alguns casos sobre o próprio parecer do Conselho Superior de Obras Públicas e, noutro âmbito,
sobre aquilo que já abordou na sua primeira resposta. Por um lado, eu noto que a senhora engenheira dizia há pouco que alguma alteração legislativa tem de haver, tendo em conta a complexidade relativamente à execução, digamos assim, dos investimentos públicos e do conjunto de empreendimentos que são necessários no nosso país. E, na verdade, o parecer do Conselho, no ponto 97, refere para um conjunto de projetos, que para um conjunto de projetos deveria ser desenhado um ecossistema especial, regulatório e contratual de execução adequado ao momento excepcional que atravessamos. Eu gostava de colocar a questão à senhora engenheira no sentido de poder aprofundar um pouco esta matéria, relativamente ao debate que se realizou sobre essa questão no Conselho. Isto é, projetos a eleger prioritariamente, que deveriam localizar-se preferencialmente na rede estruturante, tal como definida no relatório técnico setorial e ainda nas áreas metropolitanas. Isto tem a ver até com a questão da ferrovia. No entanto, o debate que está em curso atualmente sobre a alteração da legislação não coloca isto em relação a estes projetos estruturantes, mas sim relativamente a uma outra matéria muito específica, que é a habitação no domínio da descentralização do poder central para os municípios. E, portanto, eu queria perguntar à senhora engenheira se, digamos, aquilo que está colocado neste momento, do ponto de vista das alterações, mesmo de âmbito excepcional e temporário, se considera que existe correspondência entre aquilo que foi identificado pelo Conselho como prioridade, como necessidade, do ponto de vista estratégico, e aquilo que está colocado neste momento relativamente a esta matéria. Até porque as alterações que poderão ser eventualmente mais relevantes para um conjunto de programas estruturantes de investimento podem prender-se não com alterações excepcionais e temporárias ao regime legislativo, mas sim com alterações até, eu diria, perenes, que se pretende, da parte do proponente, da proposta que está colocada em cima da mesa, propostas permanentes de, lá está, por exemplo, já foi aqui abordada a questão, abrir a porta a uma espécie de sistematização dos... Não é sistematização, é tornar a regra e não a exceção os programas de concessão-construção, em que o projeto fica, na prática, substituído pelo programa preliminar. E aqui parece haver uma desvalorização do projeto, eu diria parece, estou a ser, digamos, eufemístico, mas há uma desvalorização do projeto num contexto que não facilita propriamente um conjunto de investimentos estruturantes, antes pelo contrário, pode criar aqui novas preocupações que até hoje já são muitas, mas em vez de resolver problemas, coloca novas preocupações. Por outro lado, não podemos deixar de colocar aqui uma questão que tem a ver com a coerência externa do PNI 2030 com os vários outros instrumentos de planeamento estratégico. Na medida em que esta matéria que se coloca no próprio parecer, mas que, do nosso ponto de vista, eu diria que carece de alguma fundamentação mais. Ou seja, quando nós olhamos para o que está previsto do ponto de vista do PNPOT, quando nós olhamos para o que está previsto até nos instrumentos de gestão territorial que estão em vigor, inclusivamente planos de desenvolvimento regional, planos de ordenamento regional. Quando nós verificamos que existe
por seu turno, à ausência de instrumentos setoriais nacionais, que não existem. Existe o Plano Rodoviário Nacional, não existe o Plano Ferroviário Nacional, por exemplo. Existem documentos setoriais, digamos, que são quase programáticos ao nível dos governos. E, portanto, esta conjugação dos vários instrumentos de planeamento estratégico, em que o PNI 2030 vem inserir-se nesse, como, usando a palavra que há pouco constava do parecer, este ecossistema de documentação, de instrumentos de planeamento estratégico, de perspectivas, que neste caso não pretendem ser setoriais, mas no fundo acabam por ser, porque estamos a falar de investimentos em determinadas áreas, do regadio à energia, passando pela ferrovia e pelos portos, mas depois, naturalmente, que há outras áreas da vida do país que não têm de constar desta vertente, mas que também são elementos fundamentais do investimento, da educação à saúde, passando pela segurança das populações e pela proteção civil, etc. E, portanto, esta questão da harmonização da perspectiva das estratégias de desenvolvimento e de investimento devem naturalmente ser aqui equacionadas. Para terminar, uma questão que já estou mesmo no limite do tempo, por favor. E agradeço, Sr. Presidente, para terminar, gostava de colocar em que medida é que a ausência de definição e informação sobre o modelo contratual, já para não falar da maturidade, que há pouco mencionou que o documento não tinha, mas a questão do modelo contratual que surge omisso em relação ao PNI, se essa matéria levanta ou não também aqui alguma indefinição relativamente à forma como os empreendimentos podem ou não ser concretizados. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado. Eu descontei o tempo gasto com as suas amáveis palavras no início, portanto, Sra. Engenheira, faz favor. Muito obrigada. A primeira coisa que queria dizer é que a habitação está fora do PNI. Não é? A habitação não constava do PNI, portanto, nós não analisámos. E são, de facto, projetos de natureza completamente e dimensão, podem ser de dimensão completamente distinta. Portanto, não se pode transpor algumas destas recomendações, que são, por exemplo, para grandes projetos ferroviários, não é? Para uma coisa que é uma escala completamente diferente, que provavelmente serão autarquias a poder fazer, ou até, em alguns casos, nem sei se juntas de freguesia, grandes juntas de freguesia. Portanto, são coisas distintas, não podemos pegar numas e transpô-las. Embora o fundo da questão mantém-se, não é? Pronto. Mas queria só chamar a atenção para isso. Portanto, quanto às alterações, ao enquadramento legislativo, nós, de facto, falamos no enquadramento legislativo, mas é tanto enquadramento legislativo como o modelo de execução. Às vezes é mais o modelo, encontrar modelos próprios. E eu falo, e é evidente que a gente refere para coisas especiais, momentos especiais, não é? Pronto. Se depois algumas coisas poderão tornar permanentes, não é? Algumas se calhar era bom, outras não. Não é? Pronto. Eu lembro três coisas em que se criaram situações, modelos especiais de gestão, não é? E que deram boa resposta. O projeto Sines, a Expo 98 e o Nó Ferroviário. O gabinete do Nó Ferroviário. Não é? Pronto. Portanto, são três e que deram respostas. Não levantaram problemas de corrupção, eram altamente escrutinados. Não é? Deram boas respostas. Não é? Pronto. São estes os modelos. Se calhar já não são, porque a circunstância é outra. Mas, se calhar, vale a pena refletir sobre também boas práticas. É isso, exatamente. Eu estava à procura da palavra. Obrigado. Sobre boas práticas. Quanto à concessão-construção, eu acho que a concessão-construção, em alguns casos, a legislação atual já justifica algumas situações em que pode haver, não é? Um especial conhecimento de especialidade, uma coisa que só uma entidade tem, ou uma coisa qualquer. Pronto. E, portanto, não poderá ser regra, não é? Não é regra geral, não é? Agora, eu acho que tenho lido uma crítica, mas é de leitura. E, portanto, o meu conhecimento é de leitura, não foi um estudo profundo. Em que isto põe em causa o projeto? Não, alguém tem que fazer o projeto. Não é? Quer dizer, não faz a administração pública, central. Não é? Agora, o projeto vai ter que aparecer e vai ter que ser escrutinado. E pode ser bem escrutinado. Não é?
a gente pode criar algo. Eu estive à frente do Porto de Lisboa e havia projetos do Porto de Lisboa que era muito difícil de passar. Portanto, fomos buscar quem tinha os argumentos sólidos contra para ser o escrutínio do projeto. E os projetos avançaram. Não é? Porque há maneiras de funcionar. Não é? Portanto, eu acho que os projetos não podem nunca estar em causa, porque a boa solução de uma obra começa no projeto. Um bom projeto faz logo metade do caminho para a boa obra. Não é? Pronto. Agora, eu acho que está em causa quem faz. A administração central, que foi depauperada durante anos e anos, tem capacidade de lançar tudo? Não, não tem. De fazer tudo? Não tem. Não é? Portanto, vai ter que encontrar vários mecanismos. Distribuir por outras entidades e, se calhar, também tem que chamar alguns casos privados a serem eles os responsáveis. Eu acho que não vai haver nenhum modelo perfeito. Todos vão ter, são modelos capazes de críticas, não é? São suscetíveis de ter críticas porque todos abrem portas que a gente não está habituado a trilhar e, portanto, todos... Agora, volto a dizer, eu acho que alguma coisa tem que ser feita, senão nós não conseguimos dar capacidade de resposta e temos que envolver, temos que alargar o leque de responsabilidades a várias entidades e escrutinar. Escrutinar a posteriori, tornar a informação transparente ao momento, não é 2 anos depois, não é 3 anos depois, é no momento, periodicamente. Criar órgãos de acompanhamento, para além dos órgãos setoriais, isso é uma coisa que é referida no órgãos de acompanhamento de integração, porque é assim, pode-se ultrapassar muitas dificuldades se houver uma entidade global que, vamos dizer, vá olhar os sítios onde pode haver, onde é preciso articulação entre entidades, porque no mesmo sítio estão duas entidades a intervir com projetos diferentes, ou no mesmo espaço, por exemplo, dou um caso, há projetos ferroviários que vêm do 2020, mas já há continuação no 2030. Então, esta articulação é fundamental olhar, não é? Se no mesmo território há várias entidades a intervir, que se entendam. Eu trabalhei na Expo 98, uma das dificuldades que nós tínhamos era conciliar os estaleiros, porque era preciso fazer tanto, em tão pouco tempo, que a primeira coisa era, conseguimos lá meter um estaleiro? Então, teve que se negociar algumas coisas logo ao nível do estaleiro, não é? Portanto, haver passagens comuns, portanto, há aqui um trabalho que eu julgo que estará a ser feito, que é preciso fazer de preparação. E nesse trabalho é preciso alterarmos muito do modo como vimos fazendo, não é? Porque senão não fazemos. Outra coisa, questão que pôs, foi em relação à coerência externa. A coerência externa é analisada em relação aos objetivos, aos grandes eixos, aos projetos tipo. E a análise que fazemos quer dizer que tudo o que está proposto não fere o que aí está. Não quer dizer que esteja tudo o que devia estar, não é? Portanto, são coisas diferentes. O está... está de acordo com os objetivos, as estratégias, os tipos de projeto que o PNPOT, o roteiro carbono, propõe. Portanto, está inserido. Mas era preciso fazer outras coisas também. Isso aí não é... Quando dizemos que é a análise de coerência externa, não. Até porque há outras coisas em que a gente diz, não, mas é preciso fazer mais coisas. Aliás, nós fazemos referência em termos genéricos a 3 tipos de coisas. Investimentos novos, investimentos que têm que ser reforçados. Investimentos que devem ser antecipados para criar... valia, investimentos a reavaliar ou até a não fazer e investimentos a diferir no tempo. Portanto, nós fazemos vários tipos de propostas, não é? E vemos sobretudo mais longe na análise ferroviária porque nos preocupou muito. E recordo que uma das recomendações é que se faça um plano ferroviário nacional. Agora, não quer dizer que a gente precise ficar à espera do plano ferroviário nacional, porque volto a dizer a mesma coisa, há coisas que estão mais do que estudadas e a gente sabe que são precisas. Agora, há coisas que é preciso por exemplo, para os eixos nós precisamos de 2 coisas. Precisamos de ter interoperabilidade rapidamente. Precisamos de melhorar o nosso sistema nacional, porque algumas não investimos há muitos anos na ferrovia. E é urgente investir a nível nacional. Depois, precisamos de garantir a nossa interoperabilidade ibérica e a nossa interoperabilidade europeia. São coisas que se complementam e que, se calhar, têm timings não exatamente iguais. Não é? Não exatamente iguais. Não é? Portanto, o Plano Ferroviário Nacional é fundamental para arrumar, organizar tudo isto e permitir otimizar soluções. Relativamente aos documentos, pois nós falamos de vários, não é? Recomendamos que os PAMUs de segunda geração têm que ser feitos. Os primeiros, ainda bem que foram feitos, mas trazem muito pouco acrescento, não dão informação sobre a rede, sobre a rede que está por trás, as opções de transporte, também são várias, portanto, falta muita coisa. Por exemplo, o próprio PROTA-AML, na primeira proposta que estava nos projetos da área metropolitana de Lisboa,
a leitura que se diz assim, mas o ProTML não foi tido em atenção, porque o que estão aqui são projetos que são radioconcêntricos e quer o próprio ProTML, quer o inquérito de 2018, diz que se estão a estabelecer movimentos e fluxos transversais, não é? Entre concelhos, por exemplo, o Oeiras é o segundo destino de emprego de Amadora, por exemplo, não é? Isto não está aqui refletido, não é? Portanto, eu acho que quando a área metropolitana de Lisboa lançou o concurso para os transportes públicos, já fez uma definição de rede. Portanto, no caso da área metropolitana do Porto, já estava mais avançado, porque já havia pelo menos uma consensualização ao nível da CIM e da área metropolitana. A Lisboa isso estava mais atrasado. Julgo que já avançou. Portanto, quer dizer que a nossa análise provavelmente terá desatualizado em relação ao estádio em que já está a avaliação. Por exemplo, um caso simples. Há uma proposta de uma acessibilidade dedicada na A5. Ora, um dos problemas da A5, um dos fatores de constrangimento da A5 é o fluxo para a margem sul, não é só a margem norte. Né? Quem é utente da A5 sabe que tem quase tanto constrangimento num sentido como no outro. Ora, não havia nenhuma referência só a isso. Não é? Portanto, em tudo que se faça, ou tem que haver interfaces, tem que se encontrar uma solução para resolver questões desta natureza. Eu julgo que essa definição de rede mínima, pelo menos, é uma definição mínima, não só dos estruturantes, como depois da capilaridade, já foi feita a posteriori para permitir o lançamento do concurso dos transportes públicos rodoviários. Não é? Portanto, eu não tenho conhecimento disso, porque, entretanto, nós, enfim, não podíamos estar a cada minuto a meter a informação nova, é o momento em que tivermos que parar. Eu acho que a única coisa que está um bocado desintegrada no nosso parecer é o regadio. O regadio. Porque o regadio não pode ser analisado como regadio. Não é? O regadio tem que ser analisado no contexto da agricultura, das florestas, do solo, da conservação do solo, da biodiversidade, dos recursos hídricos. E, portanto, o que lá está proposto não está mal, mas é preciso olhar de outra modo. Não é? Pronto, preciso pegar de outra maneira no regadio. Porque só visto por isto até pode levar a resultados que não serão os mais positivos. Não é? Portanto, a repetir erros que houve e que já aprendemos e, portanto, precisamos não repetir. Bom, mas o que o parecer chama bem a atenção para isso. Muito obrigado, Sra. Engenheira. Eu ia dar agora a palavra ao representante do CDS, João Gonçalves Pereira, e o Sr. Bruno Dias, deputado Bruno Dias, assume a presidência da mesa. Muito obrigado. Quero começar por cumprimentar a Sra. Engenheira Matércia Cabral e queria começar por felicitar pelo trabalho que foi desenvolvido ao nível do Conselho Superior de Obras Públicas, designadamente neste parecer sobre o Plano Nacional de Investimentos. E, portanto, dizer-lhe que é sempre um gosto ouvi-la aqui no Parlamento, tendo em conta o rigor das posições que faz e a clareza daquilo que aqui é dito e, portanto, gostaria de assinalar isso. E o próprio parecer é elogioso numas partes, aponta riscos noutras e coloca sugestões também em cima da mesa e, portanto, não se fica só pela mera crítica. No entanto, como é evidente, vou-me centrar mais naquilo que são os riscos que são colocados no próprio parecer, como é por demais evidentes. E há algo que é uma chamada de atenção para aquilo que devem ser os mecanismos de acompanhamento da própria execução do plano e do programa, que não existem. E, portanto, é aqui sublinhado. E, portanto, gostaria que a Sra. Engenheira, de alguma forma, aqui pudesse também desenvolver mais alguma coisa. Por outro lado, chama a atenção para o objetivo daquilo que pode ser a coesão territorial é desvirtuado pelo facto de muitos dos investimentos serem concentrados nas duas áreas metropolitanas. E, portanto, aponta também essa falha. Depois já falou aqui a Sra. Engenheira na questão da maturidade dos projetos e com todas as consequências que têm ao nível daquilo que é a viabilidade técnica, a viabilidade económica, a viabilidade financeira e também aquilo que é o impacto territorial e ambiental. E, portanto, isso também já o referiu. E depois alerto-me para aquilo que é a informação que deve ser atempada relativamente aos investimentos. Ou seja, para que a própria economia, os vários agentes do mercado, públicos e privados, possam estar
preparados para as oportunidades de investimento que vamos ter no país. Gostaria, já agora, de lhe solicitar que pudesse desenvolver, de alguma forma, aquilo que é o ponto 16, quando falam das autoestradas de informação e de um programa próprio de investimentos que devia existir ao nível, precisamente, destas redes digitais e do próprio futuro do 5G no país. Levantam essa questão na página 13, ponto 16, portanto gostaria que esta comissão também acompanhe estas matérias do 5G, era importante também ouvir aqui, uma vez que está no próprio parecer, ouvir também aqui algum desenvolvimento sobre esta mesma matéria. Depois também é levantada aqui a questão das indefinições que existem em alguns programas relativos aos transportes públicos, designadamente aqueles que se localizam na área metropolitana de Lisboa, que comportam indefinições e que é dito no próprio parecer que importa ultrapassar urgentemente essas mesmas indefinições. E, portanto, há uma evolução, e disse aqui a senhora engenheira, que há uma evolução entre aquilo que é o parecer e aquilo que tem sido um conjunto de reuniões que se mantém e de atualização. No entanto, esta afirmação, como é evidente, é preocupante em si mesmo. Depois, também, em relação à questão da rede ferroviária. E é dito que, eu vou ler, a execução dos investimentos previstos para o setor, para a rede ferroviária não permitirá, por si só, ultrapassar todos os problemas da rede ferroviária. E depois continua. Os quais só poderão ser totalmente resolvidos no quadro de uma transformação mais profunda e enquadrada por um plano ferroviário nacional a concretizar a médio e longo prazo, mas cuja preparação deveria iniciar-se desde já, decorrendo em paralelo com a implementação do Plano Nacional de Investimentos 2030. E eu diria que nós não podemos estar mais de acordo em relação a esta mesma afirmação. E a pergunta que eu lhe coloco é se, da parte das autoridades, da parte da tutela, há algum sinal que vá ao encontro desta expectativa e desta necessidade que é aqui tão bem colocada. Depois, aproveitando aqui os minutos finais para colocar aqui mais duas ou três questões que têm a ver com a contratação pública e as alterações e a revisão do código que o Governo já apresentou e que Eu coloco esta questão porque há uma preocupação evidente do Conselho Superior de Obras Públicas para que haja a execução dos planos, a execução das obras e, portanto, estas questões são colocadas nesse mesmo quadro. Agora, há aqui preocupações, quer dizer, nós percebemos que a bazuca dos fundos comunitários tem que ser aproveitada, agora tem que ser bem aproveitada, tem que ser executada, tem que ser bem aproveitada e se há riscos, que eu já lá irei, que se colocam, esses riscos comprometem a boa utilização desses dinheiros públicos. E quais é que riscos é que são esses? Nós lemos aquilo que é a proposta de revisão e o que é que encontramos? Encontramos que abandonam-se os concursos públicos, em grande medida, e passamos a ter consultas prévias a 5 entidades, cujos tetos máximos passamos dos atuais 150 mil euros para mais de 5 milhões de euros. E isto é claramente um risco. Não tínhamos dúvidas em relação a isso. Depois, para além disso, passam a ser feitas adjudicações cujo preço base é ultrapassado. Ou seja, se à data de hoje, qualquer empresa, no âmbito de um concurso ou de uma consulta, que ultrapasse o preço base que está estabelecido, é motivo de exclusão. A partir do momento em que for aprovada esta mesma revisão do Código, basta invocar-se o interesse público nacional e já se pode adjudicar acima do preço base. Mas não fica só por aqui. A própria revisão do Código permite que haja adjudicações sucessivas à mesma empresa, coisa que hoje em dia há uma limitação, há um teto, há um plafond, digamos assim. E, portanto, isso deixa de acontecer. E o que é que isto vai favorecer? Uma distorção, como é evidente, da concorrência, uma limitação do mercado e, necessariamente, potencia riscos de conluio e também de corrupção.
Para além disso, uma questão que já foi aqui também colocada, e só para terminar, que tem a ver com a regra dos concursos passar a ser de concessão-construção. E a regra de concessão-construção era precisamente a exceção, que era obras públicas que, com grande complexidade técnica, quer dizer, e aí justificava-se que houvesse um projeto e uma empreitada, tal concessão-construção, na mesma entidade. Isto até é contraditório, devo-lhe dizer, senhora engenheira, com aquilo que é o preâmbulo da própria revisão. Porque o preâmbulo da revisão diz uma coisa muito engraçada, que é, vai haver aqui uma oportunidade para as pequenas e médias empresas. Mas depois, quando nós vamos ao texto, o que percebemos, através, por exemplo, desta mesma regra, é que as pequenas e médias empresas estão excluídas. Porque elas não têm os recursos técnicos para poder, por exemplo, concorrer a um determinado concurso. Só a elaboração de uma proposta, dependendo da dimensão do concurso, podemos falar de 200, 300, 400 mil euros para concorrer. E, portanto, isto limita às grandes empresas. Ou seja, as pequenas e médias empresas estão na versão inicial, ou seja, na propaganda e no discurso, mas depois, na prática, na letra da lei, elas são completamente arredadas deste processo. E, portanto, há aqui uma preocupação, e termino com isto. E termino mesmo com isto, agradecendo a sua tolerância que foi dada a todos, que é, se nós, com as regras que temos atualmente, já temos o que temos em matéria de corrupção e de riscos, se nós vamos flexibilizar a legislação e as medidas da contratação, a pergunta é, o que é que acha que vai acontecer? Muito obrigado, Sr. Deputado. Muito obrigado. Tem a palavra para responder a Sra. Engenheira Ana Tércia Cabral, faz favor. Obrigada pelas palavras que dirigiu ao Conselho Superior de Obras Públicas e reendereço-as àquele grupo notável de pessoas. Eu acho que há bocado já referiste, não, portanto, eu acho que tem de facto de haver mecanismos de acompanhamento do plano que podem ser só os mecanismos setoriais. Nós temos que encontrar mecanismos de avaliação até dos efeitos globais, do que está a acontecer. Porque uma coisa que seria desejável era que nós conseguíssemos lançar alguns projetos tipo o pipeline. Não é? Portanto, para eles terem efeitos mais depressa. Se eu fizer um lançamento de projetos, que lanço um bocadinho aqui, um bocadinho lá, um bocadinho lá, vou levar vários anos até começar a ter resultados. Se eu conseguir estudar o lançamento de projetos para congregar aquilo que vai ser intervenção numa região, por exemplo, numa zona, eu mais cedo tenho resultados. E nós precisamos desesperadamente de ter resultados cedo, mais do que nunca. Não é? Resultados na economia. Não é? E perturbar o menos possível o território ao fazer as intervenções. Não é? Portanto, se me diz assim, não foi debatido em detalhe no Conselho que tipo de mecanismos. Damos apenas alguns exemplos de algumas boas práticas que houve, não é? Que mereciam reflexão, adaptadas agora à circunstância. Não é? De facto, a maior investimento é ao nível dos transportes e da mobilidade, e isso privilegia as áreas metropolitanas e diria aí há alguma contradição ao nível da coesão territorial. Há um desequilíbrio, não é uma contradição, é mais um desequilíbrio ao nível dos investimentos para a coesão territorial, uma vez que se está a privilegiar, mas é sobretudo na área dos transportes. Porque depois, nós próprios no Conselho sugerimos que se estendam determinados investimentos para outras áreas, por exemplo, achamos que não devem ser os transportes em sítio próprio, não deve ser limitado às cidades de 100 mil habitantes, porque isso eram três cidades, portanto, deve ser aos municípios, portanto, um conceito mais alargado, portanto, deve ser avaliada a possibilidade de se olhar para o município, e aquilo que o PNPOT considera e classifica como centros regionais, portanto, essas cidades, deve-se avaliar se é possível também estender esse conceito a essas cidades. Outra coisa é que também propomos que se analise a possibilidade de se estudar para as periferias outros modos de transporte mais flexíveis, ou para as zonas de baixa densidade, os modos de transporte a pedido. Portanto, é preciso encontrar outras soluções para reequilibrar um pouco esta proposta também e ir ao contrário daquilo que são os pressupostos de evolução do modelo de território que o PNPOT propõe. Não é? Agora, há também outra maneira de fazer, é que depois há outras áreas, nomeadamente ao nível da área do ambiente e ao nível do regadio, se ele for olhado de outro modo,
que equilibram um pouco, porque as áreas preferenciais de investimento serão não o litoral, mas são outras. Não é? Pronto. Há aqui, de facto, algum reequilíbrio que um segundo olhar, numa fase mais avançada do PNI, será bom e que é, julgo que é possível atingi-lo, não é? Indo ao contrário do modelo de território que nós próprios definimos, nós, país. Relativamente à informação atempada, é fundamental, não é? Porque se, a sociedade tem que se organizar para participar, não é? Não há como, não pode ser o segredo que soube na véspera que vai sair um concurso. Quanto mais depressa for possível começar a pôr cá fora a informação calendarizada, não é? E tipificada, se ainda não o projeto, pelo menos tipificado o suficiente para dar a ideia de que tipo de intervenção, dimensão da intervenção. A informação tem que estar toda definida ao pormenor. Não, é? Não, a informação pode ir sendo atualizada. Isso permite as empresas começarem a fazer parcerias. E se calhar algumas das empresas pequenas têm que fazer parcerias. Não é? Para algumas coisas é impossível. Um dos problemas que nós temos em algumas empreitadas hoje é porque também há concorrentes que concorrem e depois, de facto, não têm capacidade para fazer o projeto, a obra. Não têm. Depois começam a ir buscar subempreiteiros para fazer. Portanto, está mal, não é? E nós não conseguimos bloquear isso ao nível dos concursos. Não é? Porquê? Porque é evidente que quando se põe que a proposta de preço máximo há um objetivo claro e louvável, não é? E ao controlar, mas também, como é que é o diabo, não se esconde nos pormenores, às vezes esconde-se dessas coisas, não é? Portanto, não há nenhuma solução perfeita, não é? Há riscos, é como diz. Qualquer mudança que a gente faça, há risco. Eu não conheço, não estudei, não foi visto ao nível do Conselho, portanto eu não posso falar em nome do Conselho, mas mesmo a nível pessoal eu não estudei o suficiente a nova proposta da legislação, que aliás ela não é definitiva, portanto não olhei para ela com grande detalhe, e de facto há ali coisas, assim, bem, isto é uma grande mudança, não é? Se já hoje, foi a sua frase, se já hoje há corrupção, mas eu não sei se é por causa da legislação que temos que há corrupção, se calhar é por outros fatores também, não é? Portanto, atenção, não é? Não é, não decorre diretamente da legislação, há corrupção porque temos esta legislação, não, decorre porque se calhar não temos, não escrutinamos, não o suficiente, levamos muito tempo a fazê-lo, não é? Entre as coisas que correm mal e as decisões há muito tempo, portanto, quase que parece que não há consequências e tem que haver. Quando uma coisa corre mal, tem que haver consequências e elas têm que ser rápidas. Eu lembro que a primeira concurso público que a Expo 98 lançou, houve, usando a frase tipo cambão, e foi paralisado, e as empresas foram, houve inquéritos sobre o que é que se tinha passado. Não é? O segundo correu bem, o primeiro correu mal, mas agiu-se de imediato. A Expo 98 agiu de imediato. Portanto, é assim, algumas coisas assim, vai-se, é evidente que estamos numa situação especial e há coisas aqui que não poderão nunca ser a regra comum, não vão ser, não é? E eu tenho ouvido muitas críticas, o que eu ainda não vi foi dizer assim, então não, em vez de fazer isso, faça isto. E então é preciso que digam, não é? Como está, não está bem, não dá, não funciona. É preciso mudar, pronto, mas então, até onde é que se deve ir? E pode-se atuar não só a nível legislativo, nas ditas comissões de acompanhamento, nos modelos especiais de gestão. Portanto, há uma panóplia de formas de atuar que poderão ajudar a enfrentarmos este desafio, que é grande. Não é? Nós costumamos fazer, hoje temos qualquer coisa para realizar à volta dos 6 mil milhões, não é? E nós nunca atingimos esse patamar, não é? Portanto, vamos ter que nos... Enfim, relativamente aos digitais, nós não fizemos vários trabalhos setoriais onde achámos que tínhamos que aprofundar. Aqui não fizemos nenhum setorial. Não é? Claramente era uma lacuna, não é? Porque havia nas propostas dos vários conselheiros isto era falado, mas depois não havia um projeto. Não, então isto não é uma coisa que vai ser analisada em cada projeto. Provavelmente temos que olhar para isto de uma forma integrada e daí o resultado. Mas não explorámos, não fizemos nenhum estudo setorial, não, portanto, não lhe sei dar mais informação do que o que decorreu do que foi a participação dos vários conselhos, nomeadamente a Associação de Municípios, teve no seu parecer, deu muita importância a esta área. Não é? Portanto, é uma indicação sobre a qual nós não temos detalhes. Sobre a área metropolitana,
Sim, a área metropolitana é dos sítios em que, ao nível da informação que está no PNI 2018, que foi feito em 2018, está mais indefinido, não é? E alguns projetos têm claramente de ser rapidamente redefinidos, não é? Os projetos em sítio próprio, a reanálise da linha de Cascais, não é? Que nós dizemos que não. A fundamentação da ligação portuária era com base em dados de 2009, quando a expansão do terminal de Alcântara era o que não vai ser agora, não é? Porque era muito superior. Portanto, tem que ser reanalisado, não é? Provavelmente os dados estavam claramente desatualizados. Depois, o Plano Ferroviário Nacional, há proposta, não é? E o que, se eu sei se isso foi tido em consideração. Isto é uma informação pessoal. Há poucos dias o presidente do LNEC disse-me, acho que as infraestruturas de Portugal querem marcar aqui uma sessão para o lançamento do Plano Ferroviário Nacional. Portanto, acho que é uma informação pessoal, não tem nada a ver com o que sofre. Não é? Portanto, é alguma coisa que as instituições estarão já a trabalhar. Não é? Portanto, e que se preparam, estão a preparar para efetivamente lançar. Porque o que está no PNI e aquilo que nós propomos não esgota a visão geral que é preciso ter. Não é? Aliás, nós em muitas coisas dizemos, é preciso estudar isto, é preciso avançar isto, diferimos alguns projetos. Portanto, é preciso ter uma visão global, ter uma visão global em relação à qual é o nosso quadro de referência, porque nós depois podemos acertar o que vamos fazendo, mas temos um quadro de partido de referência e nós neste momento não temos esse quadro de referência global. Não temos. Temos para o Plano de Rodoviário Nacional, não temos para o Plano de Ferroviário Nacional. Obrigado, precisamos fazer isso. Muito obrigado, Sra. Engenheira. Nós agora temos uma inscrição para uso da palavra através do sistema de videoconferência. Vamos ter a intervenção, julgo que estão criadas as condições para avançar a intervenção da Sra. Deputada Inês Sousa Real, do Grupo Parlamentar do PAN. Muito obrigada, Sr. Presidente. Penso que nos estão a ouvir em condições, queria só confirmar. Estamos a ouvi-la. Muito obrigada, sim. Antes de mais, cumprimento as senhoras e os senhores deputados, cumprimento também os representantes do Conselho Superior de Obras Públicas, agradecendo a disponibilidade, quer para participarem nesta audição e apresentarem também o parecer que deu origem, o qual, na opinião do PAN, tem o maior interesse. Há algumas questões que gostaríamos de colocar em matéria, sobretudo, ambiental e também de mobilidade e transportes públicos. Desde logo, a primeira tem a ver com aquela que nos parece ser uma falta de visão estratégica do Plano Nacional de Investimentos do Governo, que acaba por não utilizar este mesmo plano para adaptar o país às alterações climáticas. O PAN tem-se batido para que o país tenha um atlas de risco das alterações climáticas, que possa de alguma forma nortear o investimento público que seja considerado prioritário também em consonância, assegurando aqui a minimização dos impactos das alterações climáticas, quer sobre as pessoas, quer sobre o investimento que tem um valor económico e que não é focado no curto prazo. O Governo já sinalizou que vai avançar para algo próximo deste Atlas, a que chamou o Roteiro Nacional da Adaptação, o que não deixa de ser, obviamente, positivo. Aquilo que gostávamos de saber é se, na opinião do Conselho, as decisões de se avançar com investimentos previstos no Programa Nacional de Investimentos não deverão ter por referência o disposto neste roteiro e contemplar as preocupações e recomendações inerentes à adaptação às alterações climáticas, sobretudo naqueles territórios que possam ser identificados como mais vulneráveis e, portanto, suscetíveis à variabilidade climática, nomeadamente as cheias, inundações, secas, ondas de calor, subida do nível médio das águas do mar. Gostaríamos também de saber se, na opinião do Conselho, o Governo não deveria fazer uma análise custo-benefício também dos projetos previstos, que para além dos benefícios económicos e sociais, ponderasse também os impactos ambientais, algo que até aqui não tem entrado para a equação daquilo que são a previsão dos investimentos, e que priorizasse aqueles que assegurassem a descarbonização da economia e a adaptação do país às alterações climáticas. A segunda questão, isto leva-nos também àquela que é uma segunda questão que gostaríamos de colocar e que se prende com o aeroporto do Montijo, aquele que é, em nosso entender, um dos atentados ambientais do Programa Nacional de Investimentos. O próprio Conselho Superior de Obras Públicas é lapidar na crítica, o que desde já saudamos a equidistância como marcaram a posição em relação a esta iniciativa, a este investimento.
Dizendo que se é verdade que este projeto pode responder aos problemas de capacidade no imediato, não é menos verdade que não é o caminho adequado para uma solução de longo prazo, pelo que recomenda que se ponderem e explorem outras possibilidades. O PAN não podia estar mais de acordo com a apreciação que foi feita pelo Conselho e entende que este é de facto um projeto sem valor económico e focado no imediato, mas para o PAN o mais importante são de facto os impactos ambientais brutais que este aeroporto vai ter, que se quer construir num sítio de interesse comunitário e numa zona de proteção especial e de interesse internacional, que de alguma forma acabou por ser branqueado pela APA, que não avaliou adequadamente o impacto da estrutura na fauna e flora adjacente, também o impacto das emissões de gases com efeito de estufa. Por isso, para o PAN deve-se ter feito, dever-se ter feito uma avaliação ambiental estratégica, que deveria optar por uma alternativa que apostasse no aeroporto de Beja e melhorasse os acessos ferroviários e rodoviários, uma solução que, além de ser mais amiga do ambiente, assegurava também a coesão territorial e um desenvolvimento do interior. Posto isto, gostaríamos de perguntar se para o Conselho não parece que a solução que o PAN defende, assente no aeroporto de Beja, não seria uma solução melhor a longo prazo. Uma terceira questão que gostaríamos ainda de vos ouvir prende-se com a questão da coesão territorial e do investimento na mobilidade levada a cabo pelo Governo, pois o parecer do Conselho também tece algumas críticas interessantes. Desde já destacamos o facto de referir que o programa tem um desequilíbrio no investimento a favor das áreas metropolitanas de Lisboa e do Porto, o que põe em causa a coesão territorial, e já ouvimos aqui alguns esclarecimentos a este respeito e a importância que reconhecem às áreas metropolitanas, mas não deixa de continuar a haver aqui uma linha de desequilíbrio do ponto de vista daquilo que tem que ser a coesão territorial. Defende também que no domínio da mobilidade deveria de existir um investimento não só focado em Lisboa e no Porto, mas antes que assegurasse um equilíbrio que garantisse o investimento no interior e nas cidades médias, por exemplo, por via dos projetos dirigidos a outras partes do país e novos modos de transporte, e também clarifica que destes novos programas deveria corresponder ao desenvolvimento de soluções de transporte coletivo flexível para as áreas suburbanas e ou regiões de baixa densidade. Ora, a aposta no transporte flexível tem sido para nós uma bandeira, para o PAN, nesta legislatura. Parece-nos que este pode ser um caminho para a coesão territorial e para o desenvolvimento do interior, sem pôr em causa o ambiente e sem comprometer os objetivos de descarbonização a que o país está vinculado. O PAN está ciente que este é um instrumento que, sendo importante, tem tido uma fraca utilização e implementação no nosso país, incluindo ao nível das autarquias, pelo que já propôs em sede do Orçamento de Estado para 2020 a criação de um programa de desenvolvimento do transporte flexível no interior, que infelizmente foi chumbado com os votos contra do PS e a abstenção do PSD e do CDS. Ora, para estes partidos o desenvolvimento do interior fica nas palavras ou faz só com isenção de portagens, o que nos parece que é manifestamente insuficiente e que de facto não cumpre com aquilo que é a necessidade de, temos de mitigarmos impactos negativos também no meio ambiente e de fomentarmos a coesão territorial. Por isso gostávamos também de saber se, na opinião do Conselho, o próximo Orçamento de Estado deve apostar a sério num programa de implementação e desenvolvimento do transporte flexível no interior e que explique também a importância deste tipo de aposta para assegurar a coesão territorial. Por fim, uma última questão, prende-se com a aposta que este plano faz no domínio da ferrovia. Se no parecer do Conselho, mais uma vez, referem que os investimentos previstos são positivos, mas não são o remédio para todos os males da ferrovia, defendendo que a sua solução só é possível com uma transformação mais profunda enquadrada por um plano ferroviário nacional com objetivos de médio e longo prazo, que já deveria de estar preparado segundo o mesmo parecer. Mais uma vez, nós não podíamos estar mais de acordo com o Conselho, mas preocupa-nos de sobremaneira que os objetivos e investimentos ambiciosos previstos no Plano Nacional de Investimentos não venham a sair do papel ou que saia mais tarde do que o previsto e não acabemos não só por não ver solução para todos os problemas da ferrovia, como até o seu agravamento. De resto, os programas de execução de projetos da ferrovia são comuns, como ocorreu, por exemplo, no Programa Ferrovia 2020, que prometia mundos e fundos e que 4 anos após o seu início chegamos a 2020 com uma taxa de execução de apenas 10% e com apenas uma obra concluída, o que nos parece manifestamente preocupante. É por isso aquilo que gostaríamos de perguntar, é se o Conselho não teme que estas promessas de desenvolvimento da ferrovia acabem por nunca ver a luz do dia devido à falta ou lenta execução dos mesmos. E termino agradecendo mais uma vez por todos os esclarecimentos que aqui têm estado a prestar. Obrigada. Obrigado, Sra. Deputada. Para terminar então, na sua resposta a esta primeira ronda, dou a palavra à Sra. Engenheira Teresa Cabral, faz favor. Obrigada. Eu tive alguma dificuldade de ouvir em algumas partes, portanto, não sei se tomei nota de tudo. Sim, a parte, eu acho que a parte ambiental
é fundamental, não é? Portanto, ela tem que estar logo na visão estratégica, e hoje está, em relação àquilo que nós analisámos, que é o PNI 2030, ao cumprir o roteiro carbono, uma parte das preocupações fica assegurada. Aliás, os projetos dos objetivos da União Europeia estão neutralidade carbónica, transformação digital, apoio social ao emprego e a UE como ator global. Portanto, não há como fugir a ter em consideração a parte ambiental e climática nos projetos que vão ser financiados, não é? Até porque a União Europeia já disse que vão ser altamente escrutinados, não é? Portanto, é evidente que os projetos não vão poder fugir de ter estudo de impacto ambiental, não é? Portanto, essa legislação não está em causa, não é? Portanto, mesmo que não tenham agora, terão que ter estudo de impacto ambiental. Relativamente ao Montijo especificamente, o PSOPT não deu parecer nem analisou o projeto Montijo. Aliás, a legislação que criou o PSOPT diz que os projetos que já estejam ou aprovados ou que já estejam em fase de estudo de impacto ambiental não vão ao PSOP, porque o que se pretende é que vão ao PSOP na fase inicial para colherem o parecer do PSOP numa fase inicial e, portanto, ser fácil incorporar alterações, não é? É evidente que o PNI já foi uma situação, o PSOP foi criado já depois do PNI, portanto é uma situação que não será a situação usual. Enfim, pelo menos é o que está no decreto parlamentar e entende-se que assim seja, não é? Em relação ao aeroporto de Beja, portanto, nós em relação à parte aeroportuária, que como vê no PNI não tinha praticamente nada, não é? E nós não desenvolvemos nenhum estudo setorial nessa área porque não nos pareceu que fosse a mais urgente face a outras que tínhamos de desenvolver, e o PNI, o que só não pode substituir são estudos de base das entidades, não é? Portanto, agora, faz estudos complementares e suplementares. A gente fez 4, ambiente, ferrovia, rodovia, e dentro da rodovia também as áreas, os transportes públicos e mobilidade. Portanto, fizemos esses 4 só, estudos setoriais. E depois, a própria comissão que desenvolveu o estudo global, fez em relação à parte do regadio, um estudo setorial específico. Portanto, em relação ao aeroporto de Beja, uma coisa que está no documento do QSOP é, já que se vai fazer toda aquela avaliação e intervenção ferroviária naquela zona, e se vai potenciar aquela zona, analisarmos se não é uma oportunidade de fazer a ligação ao aeroporto de Beja, não é? Também. Porque está-se lá, perto, com o estaleiro tudo montado e, se calhar, acho que são 6 quilómetros, não é? E, portanto, se calhar, vale a pena estudar se não vale a pena fazer isso. Não porque a gente, da análise que o pessoal desenvolveu, possa ter a certeza de que vai potenciar uma valia económica muito grande, nós não analisámos isso, portanto, não podemos pronunciar sobre isso, mas há, de facto, pelo menos uma oportunidade, que era de fazer uma coisa que poderá ter efeitos positivos, locais e não só locais, regionais, e que é o momento, porque se está a fazer a toda a volta, se está a mexer na ferrovia, não é? Na ligação do corredor sul e a linha do Alentejo, tudo aquilo à volta está, então já agora, aquele bocado, não será o momento de o fazer, porque poderá trazer efeitos positivos, portanto fazemos isso. Mas não nos pronunciamos, não estudámos a parte aeroportuária, limitamos, como disse bem, a dizer que nos parece que a opção Montijo não será uma opção de longo prazo. Quando esta afirmação foi feita, nós não avaliámos quais são as consequências ou como vai ser a adaptação do modo rodoviário, do modo aeroportuário, a tudo o que se passou, não é? Portanto, isso é uma coisa que merece uma reflexão profunda. É como é que se vai, com o desenvolvimento da ferrovia, com todas as consequências sobre a rodovia que o roteiro carbono nos obriga, e estas alterações imediatas ao turismo, como é que vamos equacionar agora o problema aeroportuário? Eu acho que é um estudo dedicado, nós não o fizemos, limitarmos a dizer que naquelas circunstâncias que estávamos a analisar, aquele não parecia ser uma solução de longo prazo, é uma solução de curto, médio prazo. É isso que dissemos. Em relação à parte dos desequilíbrios, de facto, nós próprios propomos que sejam feitos alguns investimentos que reequilibrem um pouco, nem é que reequilibrem, é que levem ao terreno aquilo que o Penepote diz, que nós temos vários eixos de desenvolvimento e um deles é o interior e o sistema territorializado de desenvolvimento urbano polinucleado. Portanto, para levar isso à prática,
temos que pensar em outros investimentos e nós propomos alguns. Aliás, em relação à área metropolitana e da ferrovia, uma das coisas que nós propomos é que algumas coisas que estão propostas como ferrovia pesada, se calhar não devem ser ferrovia pesada porque elas fazem efetivamente um serviço metropolitano. Não está estudado, mas nós perguntamos, algumas cidades resolveram algumas situações que tinham, por exemplo, com os tramtrem, não é? Que são uma ferrovia ligeira, não é? Não há um estudo base, e nós não o fizemos, limitámos-nos a fazer estudos comparativos e dizer, há outras maneiras de olhar, por exemplo, nós achamos que a ligação da linha de cintura, devemos aparecer, da linha de Cascais à linha de cintura não é prioritária, porque a linha de Cascais é eminentemente, no nosso entender, de serviço metropolitano. E, portanto, mais o fazer essa ligação sem que outras medidas fossem tomadas, provavelmente ocuparia espaço para melhorar as ligações margem sul, margem norte. Não é? Portanto, digamos, é preciso reavaliar isso, porque não nos parece que seja uma prioridade, não é a prioridade dos cuidados. Outras, por exemplo, a norte, em questão, na ferrovia. Ah, e mais, e porque as ligações ferroviárias nas áreas metropolitanas não estão incorporadas na área, nos transportes e mobilidade. Estão analisadas na ferrovia pesada e não podem. Então, portanto, elas têm que podem estar feitas ali, mas têm que ser analisadas depois no bolo, daí a necessidade da gente olhar para uma rede de mobilidade integrada com os modos todos, não é? Ao nível das áreas metropolitanas. Por exemplo, a Norte, nós propomos um ou dois casos em que as linhas que estão consideradas como tráfego pesado, portanto, na rede ferroviária pesada, dizem, não, elas têm que ser reclassificadas, mas agora como serviço metropolitano, porque, efetivamente, elas fazem parte do serviço metropolitano. Temos ido ponto mil, uma série de coisas. Portanto, há aqui, de facto, um trabalho a fazer ao nível de olhar para as propostas que estão na nível da ferrovia, com várias abordagens. Em alguns casos, elas são serviço metropolitano, de facto, já não são um serviço pesado e justifica-se que sejam olhadas de outro modo. Aliás, algumas das propostas, as câmaras depois tiveram uma reação positiva e disseram, assim, há muito tempo que já andávamos a dizer isso. Pronto, portanto, de facto, foi um olhar correto. Se as coisas ficam em promessas, então, assim, se acaba todos não ficarem em promessas, não é? Eu acho que o Conselho, da mesma maneira que me perguntaram se o Conselho, quando eu iniciei funções, se o Conselho conseguia fazer o parecer, eu disse, vamos lá ver as dificuldades, mas há que fazer o parecer, não é? Se me perguntarem agora, mas é preciso melhorar algumas coisas, dar mais, fazer algumas adaptações ao próprio... Se calhar é, não é? Ao fim de 2 anos de experiência, se não fosse preciso adaptar nada, também era estranho, não é? Mas agora podemos dizê-lo com facto, não é? Sabemos onde é que podíamos melhorar, onde é que aquilo não está tão bem, não é? Porque foi um conjunto de pessoas muito notáveis a pensá-lo. Agora, há uma coisa que é, não podem ficar nos processos. As coisas não podem ficar nos processos, não podem mesmo, não é? Portanto... Muito obrigado, Sra. Engenheira. Vamos, então, fazer a segunda ronda de questões. A segunda ronda vai ter intervenções de 3 minutos. Estão inscritos neste momento a Sra. Deputada Filipa Roseta do PSD e o Sr. Deputado André Pinedo Batista do PS. E no final das duas perguntas, a Sra. Engenheira Tércia Cabral irá responder em conjunto às questões. Dou então a palavra à Sra. Deputada Filipa Roseta, faz favor. Obrigada, Sr. Presidente. Para esclarecer, portanto, o nosso diagnóstico é realmente completamente diferente daquele que foi aqui apresentado pelo deputado do Partido Socialista. Nós não achamos que há uma incompetência luz em fazer obras, nem pouco mais ou menos. Acho que há governos competentes para fazer obras públicas e governos incompetentes para fazer obras públicas. E se nós olharmos para o histórico daquilo que foi o nosso país, há momentos de grande competência, como a senhora engenheira aqui já falou da Parque Expo na altura do evento, e há momentos de enorme incompetência, que foi o caso dos estádios de 2004, que ainda hoje estão a entupir os tribunais. Portanto, há momentos, há programas, há ministros, há nomes e, portanto, nós podemos ver o que é que funcionou e tentar perceber porquê e andar por aí e podemos ver o que é que não funcionou e evitar a todo custo entrarmos por esse caminho. Primeiro ponto. Segundo ponto, a solução. O nosso problema, a questão de pôr em causa o projeto é uma maneira simples, se calhar, de quem não estava a perceber o que as ordens disseram, porque as ordens não disseram nada, não disseram propriamente isso, o que disseram foi está em causa o rigor técnico. Não é o projeto que está em causa, é o rigor técnico. A partir do momento em que se encomenda a obra com base num programa, está em causa o rigor técnico. E nós, quando estamos a falar do problema da burocracia, não podemos confundir em nenhum momento rigor técnico com burocracia. Uma coisa é burocracia, outra coisa é rigor técnico. Eu, para eliminar a burocracia, não preciso de eliminar o rigor técnico. Isto é importantíssimo, porque a senhora engenheira disse muito bem, que
Um dos grandes problemas das obras em Portugal é que os empreiteiros vão e não têm capacidade para fazer e abandonam a obra. Muitas vezes porque o preço base não era sequer certo e não era sequer justo. Se nós vamos olhar para esses preços base, isso é um dos... Isso, diria eu, em termos de diagnóstico, é um dos grandes problemas, que afasta as empresas que têm capacidade técnica e que têm rigor técnico e que vai para empresas que não têm capacidade técnica e não têm rigor técnico. Isso, como dizia bem, não é um problema do código. A solução para mim não seria mexer o código, pura e simplesmente. Acho que o problema não está no código. Aliás, olhando para outros grandes momentos de obras públicas, por exemplo, o momento da ministra, quando era ministra, a professora Graça Carvalho, que lançou todas as universidades que foram construídas, 500 milhões... Não houve um único artigo nos jornais e apareceu tudo construído. Não houve necessidade nenhuma de alterar o código. Era só a questão aqui a tentar perceber o que é que corre mal. E agora a grande dúvida que eu tenho, e estamos a pensar todos juntos nisto, honestamente, é se a questão está no código, e a grande certeza que eu também tenho é que a alteração não é esta. Esta alteração é pior, isso é certo. Diz que tem dúvidas, eu não tenho objetivamente dúvidas, depois de ter lido os 17 pareceres, todas as entidades que o fizeram, portanto, mas eu também entendo que o Governo ainda está a ponderar, portanto, não é isto que está em cima da mesa e não é essa a questão que eu quero que fale aqui. Portanto, a grande questão aqui que eu quero alertar é esta. A segunda questão, também diz o deputado socialista que o PNI é uma grande coisa fazer em o PNI, quando sabemos todos que o Programa Nacional de Investimentos não é mais do que incorporou tudo o que já vinha do PT3+, que já estava feito desde 2014. Portanto, isso só estava 20% executado e passou, mudaram o nome e acham que é uma coisa nova. Não é uma coisa nova. A maior parte das obras já estavam indicadas no PT3+, acrescentaram outras, tudo bem. Mas quer dizer, vamos acrescentando obras que à partida já estão consensualizadas, mas a ideia é que fazê-las. Podemos ir acrescentando e mudando o nome, mas isto não é nada, é apenas um anúncio. E, portanto, mais uma vez, nós queremos obras no terreno, queremos capacidade de execução, e eu sinceramente digo, com toda a honra, e eu estive a ler os vários pareceres que puseram transparentemente no site, de tudo, pessoas absolutamente extraordinárias, portanto o Conselho de Secretários Políticos tem imensa capacidade técnica, a minha enorme preocupação é que não vejo, no PSD, não vê na atuação do Governo uma consequência das vossas recomendações. Mas isso aí já é uma leitura que estamos a fazer. Pode ser que agora nos venham a aprovar errados com a nova revisão do Código dos Contratos Públicos, mas eu pedia se pudesse comentar esta questão do preço base, porque esta questão do preço base para mim é absolutamente do preço base das obras, da maneira como se lançam o preço abaixo dos mínimos e da maneira como depois o que é que acontece? Os construtores aceitam, não têm capacidade e saem nos primeiros meses. Foi o que aconteceu no conservatório, mas posso dar N exemplos. O que me deixa muito preocupada, e agora deixo este alerta, isto não pode ser feito a posteriori. No primeiro ano vão 10% do dinheiro para as construtoras. E depois, se nós, à posteriori, vamos à procura deles, eles, se calhar, já não estão cá. Portanto, isto, nada disto pode ser feito à posteriori. Todo o acompanhamento, o dinheiro que vai ser gasto em obras, tem que ser ao momento e em direto. Porque a probabilidade enorme é ter-se ser dado a uma empresa sem capacidade técnica por um preço abaixo do qual ela não vai conseguir executar. A empresa abandonou o lugar, como houve muito em 2008, e nós podemos ver o que é que aconteceu. Já sabemos que não é esse o caminho, vamos usar os bons exemplos, a competência lusa para executar obras é gigante, temos os melhores arquitetos, os melhores engenheiros, falta é competência no Governo. Muito obrigado, Sra. Deputada. Intervém agora o Sr. Deputado André Pinho dos Batista, do PS. Bom, Sr. Presidente, eu ia apresentar a figura regimental do protesto, mas acho que não há necessidade, uma vez que já estava inscrito, só para dizer à deputada Filipa Roseta, do PSD, quando nós citamos os outros, temos que ser, e a senhora deputada é particularmente contundente nas coisas que diz, convém que seja particularmente rigorosa nas coisas que diz. Primeiro que mais, não é. Primeiro que mais, eu não falei em luz e incompetência nenhuma para fazer obras, eu falei em luz e hesitação, que é uma coisa diferente, o que aliás fica plasmado na forma como o PSD aqui traz sistematicamente a dúvida, a preocupação, e só queria dizer o seguinte, antes de ir à questão concreta que aqui nos traz. Veremos também como é que o PSD vai votar o CCP, porque esta mistura que está aqui a ser feita, numa audição que tem por objetivo ouvir a engenheira Ana Tércia Cabral sobre o parecer, sobre o PNI 2030, e estarem sistematicamente a puxar, para já é desviar o objeto do requerimento que o próprio PSD fez, e é confundir esta audição com uma outra audição que houve há não muito tempo, ou com outras que poderão haver, porque de facto as entidades dão os seus parceiros e deram os seus parceiros, elas estão encadeadas nesse processo legislativo e, portanto, é querer misturar coisas e desperdiçar a oportunidade de discutir o Plano Nacional de Investimentos.
Simultaneamente, e mais uma vez citando-me mal, esta questão do PET3+, e de eu dizer que o PNI é uma coisa fantástica, esta é a pergunta que eu queria fazer à engenheira Natércia Cabral, para não perder mais tempo com estas proclamações que não correspondem ao que eu disse por parte do PSD, dizer apenas, questionar apenas o seguinte: é ou não é importante, independentemente da disputa partidária de quem em cada momento, por vontade das pessoas, está no governo, é ou não é importante existir um instrumento que venha balizar a ação dos governos e o uso de fundos públicos e privados, ou seja, a mobilização da vontade dos privados, mas também aquilo que são as verbas que vêm do erário público, que vêm dos bolsos dos portugueses, é ou não é importante estruturar de uma forma macro, ainda que depois tenham que se proceder a ajustamentos, afinamentos, melhorias, e é por isso que estes parceiros são extremamente relevantes, e eu pergunto se isto não poderá contribuir, e agora, uma vez mais, para ir àquilo que não percebeu o que eu disse, para a luz e hesitação que nós temos, e nós, é nós no seu todo, senhora deputada, não se consegue desapegar da questão partidária, não sou eu que tenho que me meter nisso, é uma opção sua, eu estou a colocar aqui aquilo que assisto, aquilo que o Grupo Parlamentar do PS testemunha nas últimas décadas, isto é, hesita-se entre uma solução e outra, e muitas vezes não se concretiza. Isto não é uma luz incapacidade, muito pelo contrário, nós temos engenheiros e arquitetos notáveis, nós temos gestores públicos notáveis, e como social-democrata que sou, não podia também deixar de fazer esta referência e saudar, uma vez mais, para finalizar, todos aqueles que se envolveram e o esforço hercúleo que fizeram e que está plasmado, digo, para quem não teve oportunidade, mais do que no relatório geral, nos relatórios setoriais, que são riquíssimos e vêm ajudar este governo ou qualquer outro que venha, e essa é a parte que o Grupo Parlamentar do PS, acima das querelas partidárias, quer destacar, é este ou qualquer outro governo que venha estará melhor escudado com o conhecimento para decidir. Isso é importante, foi importante o que a Assembleia da República fez aqui quando trabalhou esta matéria ao nível parlamentar, é também muito importante o contributo que deram e, portanto, a questão que coloco é esta. É ou não é fundamental ter um instrumento macro com, na minha opinião, muita força, mas independentemente de algumas coisas que possam ser apontadas, parece-me essencial, mas gostava de ouvir a sua opinião. Muito obrigado. Senhora Engenheira, muito obrigado, Sr. Deputado. Senhora Engenheira, antes de lhe dar a palavra e não fazendo aqui propriamente... como há pouco foi necessário o pedido para substituição na mesa e não fazendo eu nenhuma intervenção, continuando ainda a dirigir os trabalhos, mas queria apenas propor à senhora engenheira que na sua resposta pudesse também abordar estas duas questões. Uma, sobre uma matéria que referiu nas suas intervenções, que é a necessidade do acompanhamento específico à concretização destes projetos, e nomeadamente tem que termos, e falou de uma, digamos, de unidades de acompanhamento, organismos de acompanhamento que pudessem e que no passado já aconteceram em relação a diversos empreendimentos concretos, e em que medida admite, com as devidas adaptações no plano regulamentar, que o próprio Conselho Superior de Obras Públicas pudesse ter algum contributo nessa questão do acompanhamento. A segunda questão tem a ver com um aspecto que nós não abordámos até agora nesta reunião sobre o parecer do QSOP, mas que eu diria que todos nós, em princípio, estaremos de acordo na sua importância, que é a questão estratégica dos investimentos plasmados neste PNI e na sua avaliação serem fator de desenvolvimento da nossa indústria e da nossa produção nacional, ou seja, não colocarmos o nosso país na condição de consumidor e importador de equipamentos, tecnologias, etc., mas a articulação, e há vários pontos relativamente à, não só à revisitação do PNI no que diz respeito à consolidação de opções, mas depois também na própria questão da indústria nacional e da articulação com a estratégia de desenvolvimento dessa matéria, se essa questão, digamos, da produção nacional, da nossa indústria, da nossa academia, da nossa ciência, haver aqui um fator de potenciador nessa questão. Eu gostava de propor que pudesse, se entender, abordar estes elementos. E uma observação final, agora um parênteses aqui na direção dos trabalhos, quando há pouco se falava na questão quer do recurso e do abrir a porta à generalização do projeto de concessão de construção, quer a substituição, ou possibilidade da substituição do projeto pelo programa preliminar, na verdade, a escolha de palavras pode ser aquela que nós entendermos e cada um achar mais rigorosa, mas há, de facto, no entendimento, e agora sim deste
deputado, não estamos a falar de outro âmbito, relativamente à desvalorização do projeto e do projetista, subordinando numa cadeia de contratação em que quer a própria engenharia, quer a arquitetura, quer os projetos de especialidade que hoje em dia são contratados especificamente, passam a ser integrados num pacote mais amplo e com não só subordinação, mas também subcontratação. E é nesse âmbito, naturalmente, que alguns de nós, pelo menos, têm uma preocupação mais profunda relativamente àquilo que depois venham a ser os modelos contratuais que o próprio parecer refere, em que o PNI é omisso e, portanto, a preocupação surge com maioria de razão. Faz parênteses neste comentário, agradecendo a todos, e dou a palavra então para responder à senhora engenheira Ana Tércia Cabral. Faz favor, muito obrigado. Senhora deputada, as questões em relação aos concursos não são parecer do que só, foi a minha, enfim, se calhar não o devia ter feito, mas foi a minha opinião pessoal, a minha experiência como engenheira civil. E é evidente que em momento nenhum se tratam no mesmo plano rigor técnico e burocracia. São duas questões, né, que são tratadas de modo diferente. O problema dos preços baixos, lemos constantemente que é uma das coisas que levanta problemas. Agora, também há uma coisa que temos que falar e que tem a ver ao nível, e não é a Presidente do Conselho Superior das Públicas que está agora a dizer isso, não? Que temos que ter em atenção, que é uma questão de comportamentos. Se alguém que está à frente de um serviço resolver propor uma adjudicação ou o preço não mais baixo, cai o Carme e a Trindade. Portanto, alguma atenção aos comportamentos tem que haver. Quer dizer, as pessoas que estão à frente dos órgãos da função pública não podem estar constantemente a ser bombardeadas quando, às vezes, tomam a melhor decisão de gestão. E a melhor decisão de gestão não é, de facto, sempre o preço baixo. Não é? Portanto, algum respeito maior pela administração pública, eu acho que é necessário. Porque ele já houve, não é? Portanto, faz parte. Se ela tem que ser eficiente, tem que começar por ser respeitada. E isto é, sou eu, não é o Conselho Superior, sou eu, que acho que devo dizer isto neste momento. Agora, mas, se deputada, eu gostava de pessoa nem por menor, mas não posso mesmo. Não posso porque não estudei suficiente, nem a nível pessoal, portanto, nem sequer posso dar a minha opinião, embora não é nessa qualidade que eu aqui estou. Em relação, eu acho que sim, eu acho que o PNI foi uma boa aposta, com todas as insuficiências, e as insuficiências estamos sempre a tempo, se quisermos, de as suprir, não é? Mas há ali um momento em que a gente fez um quadro de referência, que até já sabemos que as circunstâncias mudaram, e ele, se mais razão não houvesse, quer dizer, se ele estivesse impecável, o simples facto de ter acontecido o que aconteceu, em termos sociais, económicos e saúde, obrigava a reolharmos com outro olhar, para fazermos coisas que tragam valor mais rápido, que tragam valor, por exemplo, sobre a incorporação da capacidade nacional, que gera emprego, sobre a produção nacional. Portanto, temos que olhar de outra maneira. Não é? E esse exercício não foi feito, embora nós, apanhados já quase no fim, tivéssemos, em algumas áreas, indicado alguns critérios. Quer dizer, então, olha, olhem para este critério, porque se calhar quando estiverem a escolher os projetos, devem entrar na pertinência. Mas é uma reflexão profunda que tem que ser feita. Não é? Agora, em relação ao acompanhamento, é preciso, não é? Eu acho que todas as entidades têm um acompanhamento setorial, mas é preciso um acompanhamento mais alargado. O Conselho, foi uma coisa que me foi pedida pelos conselheiros na mensagem inicial, o Conselho diz que quer ser parte desse acompanhamento. Quer ser parte. Quais são os órgãos a criar? Não sei. Nós referimos concretamente um. Há um órgão, eu andei agora aqui procura se encontrava o nome correto, mas é um fórum de acompanhamento do PNPOT. Está aqui alguns referido, mas eu agora não encontrei o sítio onde está. E que, por exemplo, o Conselho não acha que tenha que acompanhar ele. Não, deve ser parte do que for criado, não é? Até porque se começamos a proliferar órgãos, excesso de controle é tão nocivo que não controlar quase, não é? Pronto, temos que pensar bem como vamos controlar. Esse fórum existe e o que é que faz esse fórum? Vê o desenvolvimento do PNPOT, que afinal é o nosso instrumento de ordenamento com que tudo vai ter que se complementar. Nós temos que fazer coisas que materializem isso e que incorporem as circunstâncias novas, não é? Pronto. O fórum intersetorial para o... Ok, obrigado. Obrigada. Por exemplo, esse é um dos casos em que o Conselho, por exemplo, seria interessante ser parte desse órgão, não é? E haverá outras soluções.
Portanto, eu acho que já respondi em relação à parte do emprego. Sim, a incorporação do valor nacional, quer ao nível da capacitação da engenharia das empresas e depois da própria indústria, é crucial fazermos isso agora. É o novo olhar. É que se calhar há projetos que, sem incorporarmos estes critérios, teriam pertinência máxima e que se agora passarão a pertinência 2, porque temos que incorporar estes novos critérios. Os modelos contratuais, de facto, nós falamos nisso. Bem, se fosse por sistema adjudicar sempre em que o projeto é apenas uma peça que está lá na cadeia contratual, é evidente que eu acho que se acontece o que diz, é uma certa desvalorização, porque é uma peça. Agora, também admito que haja casos em que isso seja preciso fazer. Não é? Pronto, portanto, daí a gente dizer no Conselho, é preciso definir os modelos contratuais, eles são muito função da natureza de cada projeto, da natureza de cada programa, do pacote que se vai lançar. Pode termos projetos de lançar em pacote, ou lançar isolado, e portanto, eu acho, mas que tem que haver um sítio em que se defina, em que se definem os critérios de pertinência, em que se diz qual é a maturidade em que projeto, e a maturidade pode definir o modo como depois se avança para concurso ou não, em que se define o modelo contratual também. Este projeto é suscetível, resiste às críticas que podem ser feitas de risco neste modelo contratual. Não, há mais risco que noutros. Não, não sei se respondi a tudo. Desculpas, não é uma intervenção. Eu sugeria, temos ainda pouco tempo, mas se houver alguma questão que tenha ficado por responder, nós consideramos que é possível ainda identificar, mas para já, no mínimo, agradecer à senhora engenheira Natécia Cabral. Presumo que a senhora deputada Filipa Roseta quer dirigir-se ao senhor deputado. Presidente, deixe-me que eu gosto. Eu preferia que se dirigisse a mim e a gente vê o que é que faz daí para a frente. Então, o Sr. Presidente é que me perguntou, portanto, mas eu pronto, eu dirijo-me assim. Era só mesmo para pedir aqui um pedido de desculpas se eu citei mal, eu tenho muito rigor normalmente nas minhas citações e parece por isso. Portanto, eu realmente escrevi aqui incompetência lusa, mas essa era a hesitação lusa, de qualquer maneira não está, aquilo que eu estava a dizer acho que se mantém, não era uma questão de palavra que é importante e relativamente a ter dito que o PNI é fantástico, não há nada de errado em dizer que o PNI é fantástico. Senhora deputada, eu agradeço pedir desculpa. Não é por mais, uma boa causa. Não é mais do que um pedido de desculpa. Porque eu realmente não gosto de citar as pessoas fora de... É uma coisa que eu tenho muito rigor. É pouco habitual, mas eu julgo que justificava-se claramente dar a palavra. Agradeço a tolerância.